Mais um vídeo aí nós escapa aqui no motocar. Fora toma, nós vamos estar lá pro cebola na falta. Zero aí, ó. Tô tirando o plástico agora, zerado. E vem com esse esqueminha aqui, que é um silenciador. Vamos cortar aí pra dar aquele barulho mais top. Tudo zerado aí, você vê, ó. O selo aí, pá. A falta dele tá aí, ó. Filé. É isso aí, daqui a pouco nós mandamos o vídeo aí. Fizemos a instalação do coiotão. Vamos ligar aí pra você curtir o barulho. Mais um negócio na rua. Motocarotações, filma aí pra esse cebola. Isso aí é zero, os coiotes aí, ó. Comprou zero lá na loja, lá e trouxe pra nós instalar. Se precisar fazer um escape, uma instalação aí, é nóis, liga nós, motocarotações, fez no YouTube. Valeu!